E aí, pessoal, tudo bem? Fazer uma videoaula rapidinho aqui, tá? Que eu tô aqui com o controle do Fox, tá? Da chave de ignição do Fox. Aqui tem um alarme. O que queima no carro, o alarme não estava funcionando porque queimou a placa. Então, nota o seguinte. Foi adquirida uma placa nova, que seria essa placa aqui, mas ela não reconhece o módulo. Para reconhecer o módulo, você tem que resetar o módulo e tal. Então, o que foi feito para não precisar resetar o módulo? Nota-se o seguinte, esse chip aqui, essa placa é a placa velha. Essa placa é uma placa nova. Esse chip, ele veio na placa nova, tá? O que eu fiz? Eu removi da placa nova. Esse aqui estava da placa nova. Eu removi esse chip da placa nova. Correto? Removi o chip da placa antiga e coloquei na placa nova. Certo? Eu troquei o chip. E aí agora o carro passou a reconhecer o alarme. Vamos fazer o teste lá fora. Pronto, então caiu o Fox. Pressiona o alarme. Pressiona aí. Certo? Mostra a chave aqui. Pressiona aí. E é isso aí, pessoal. Prontinho, deu tudo certo. Ficou muito bom.